Boa tarde, começando mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. Eu quero começar esse programa de hoje agradecendo a todas as pessoas que estiveram na apresentação domingo do Coral dos Anjos e Amigos, a todos os artistas participantes, principalmente ao nosso querido Dudu do Cavaco, que veio de Belo Horizonte com seu irmão Leonardo Gondijo, e que fazem juntos um projeto maravilhoso chamado Mano Down, que vale a pena se pesquisar pela internet e conhecer os vídeos, as palestras, de como é estarmos aí inseridos nesse país da inclusão e desse pertencimento a esse país tão heterogêneo, mas ao mesmo tempo tão irmão, e que conseguimos trabalhar através dessas diferenças. Nós, domingo, tivemos um momento maravilhoso, emocionante, onde pessoas que têm as suas deficiências estavam junto de outras pessoas que têm outras também, porque não somos todos normais, cada um tem suas peculiaridades, e estivemos lá irmanados nesse momento de amor. Foram mais de 300 pessoas no público, tivemos a participação de grandes artistas e esse momento ímpar de muita emoção. Eu acho que quem não chorou domingo não chora em outros momentos tão emocionantes, porque vemos no Coral dos Anjos essa chance de felicidade. A cada dia que tem essa oportunidade de estar perto deles, desse coro aí que tem a felicidade de fazer a produção. E ao lado de Danilo Henriques, que foi quem fundou esse grupo e quem coordena semanalmente esses encontros tão felizes, eu tenho a oportunidade de aprender a ser mais feliz. Essa troca que nós temos aí com os seres humanos, esse aprendizado diário e essa oportunidade que damos a nós mesmos é que nos fazem ser pessoas mais evoluídas, seres que têm aqui um cumprimento de missão na Terra, e tenho certeza que vamos fazendo a diferença à medida que ficamos abertos a esse aprendizado. Então, obrigada a todos que deram força, aos apoiadores desse encontro, e a todos os familiares que estiveram lá abraçados a essa causa de fazer um evento, que é só um evento, mas que ele deixa bem claro como é esse trabalho de estarmos juntos aí, levando arte, levando cultura a essas pessoas que merecem nosso total respeito. Hoje nós vamos falar aqui no nosso programa, eu acho que é uma continuação desse assunto que eu utilizei aqui para abrir esse momento, porque vamos falar de formação de seres, de pessoas, de caráter, a formação de um ser como um todo, porque é isso que buscamos para termos aí uma sociedade melhorada, né? Mesmo mediante a tantos conflitos em que vamos vivendo e enfrentando no nosso dia a dia. Eu vou falar de um grupo que trabalha bastante sobre isso, que tem aí vários princípios, que são os escoteiros. Nós, no nosso programa, em 6 anos de programa, já entrevistamos muita gente, já falamos de muitas pessoas, de muitos projetos, já demos aí vários depoimentos sobre muita coisa interessante que acontece na nossa cidade fora dela. Mas não tivemos ainda essa oportunidade de nos aprofundarmos nesse assunto que são os escoteiros. Então, para isso, nós vamos conversar com a presidente do grupo, que é a Marcela, e vamos conversar com o Daniel, que ocupa aí um cargo. Como é que é o cargo, Daniel? Fala no microfone. É mestre pioneiro. Mestre pioneiro. E para a gente já começou a entender, né? Mestre pioneiro. Existem umas regras que acontecem lá dentro do grupo de escoteiros. Mas primeiro eu quero conversar com a Marcela, que preside esse grupo. Marcela, você estava aqui nos bastidores me falando dessa sua paixão por esse grupo, e eu fiz essa pergunta para você, se você já tinha sido escoteira, e você me disse que não. Mas eu acho que você está realizando esse sonho que você talvez não tenha sonhado agora, nessa chance de estar contribuindo com esse grupo, né? Boa noite, queria agradecer a oportunidade que a gente está tendo de divulgar o movimento escoteiro. E é exatamente isso. Eu conheci o movimento escoteiro por intermédio do meu filho, quando eu levei ele para participar das reuniões.
observei e comecei a admirar os voluntários que estavam lá, dedicando o tempo deles, abrindo mão do final de semana deles para estar com os jovens, conheci a proposta do movimento escoteiro e acabei começando a trabalhar como voluntária. Me encanta a proposta do movimento escoteiro, é muito rica. O movimento escoteiro é um movimento mundial, não é um movimento só da cidade, é um movimento presente em quase todos os países do mundo, uniforme, né? Todos do movimento escoteiro em todos os lugares do mundo, eles trabalham os mesmos fundamentos, os mesmos princípios morais, as mesmas leis escoteiras. E o mais encantador de todos, um escoteiro do Brasil, quando encontra um escoteiro de qualquer outro país, sente ele como irmão. E é isso que é uma das leis, né? O escoteiro é amigo de todos e irmão dos demais escoteiros. Então, é um movimento muito rico para trabalhar o jovem, que hoje em dia a gente não tem muitos programas dedicados ao jovem. E o movimento escoteiro ele abrange jovens de 6 anos e meio a 21 anos de idade. Então, diz para mim um pouquinho sobre essas leis, né? Porque, vou dizer de mim, né? Eu passava pelas pessoas, de vez em quando, eu via esses grupos com esses uniformes, né? E a gente, eu acho que todo mundo reconhece, os escoteiros, estão passando os escoteiros, né? E a gente só tinha essa ideia assim, né? Que escoteiro, porque a gente também aprendeu isso um pouco nos filmes, né? Que os escoteiros fazem acampamento, né? Que eles fazem essas pequenas viagens. Mas eu achei muito interessante essa parte, que às vezes fica assim um pouquinho na desinformação da sociedade, dessas leis, desses princípios. Eu gostaria de saber um pouquinho sobre isso, Marcela. O que é trabalhado nessa sociedade tão necessitada de valores? O que é essa diferença nessas leis e dos princípios dos escoteiros? A base do escotismo é a lei escoteira. Prometo fazer o melhor possível para cumprir os meus deveres para com Deus, minha pátria, obedecer a lei escoteira e fazer todo dia uma boa ação. Essa é a lei escoteira. E, baseado nesses princípios, os escoteiros têm a preocupação com o amor ao próximo, com o respeito ao próximo. Todos esses princípios são desenvolvidos, né? O lobinho, ele aprende na linguagem dele... Quem é o lobinho? O lobinho são as crianças entre 6 anos e meio e 10 anos. Uma das leis dos lobinhos é obedecer o velho lobo, porque todo o trabalho com os lobinhos é feito, o pano de fundo é a história do Mowgli. Então, para eles vivem numa grande alcateia que tem um velho lobo a quem eles devem obedecer, que é o chefe da alcateia, né? E, baseado nesses princípios e no contato com a natureza, a gente vai desenvolvendo no jovem o respeito com o próximo, a solidariedade, o respeito com a natureza. Só essa parte da lei, eu acho que não precisava ser escoteiro para a gente aplicar na nossa vida, que é a cada dia fazer uma boa ação. Isso já é, né, é um presente. Eu acho que a gente deveria viver, todas as pessoas, eu falo isso todo dia e sigo esse, não sou escoteira, mas a gente tem que todo dia dormir sabendo que a gente fez o melhor. E quando a gente dorme e fez a diferença para alguém, para uma causa, nós com certeza estamos aí mais próximos de Deus, né? Já que você fala que a gente tem que estar, né, obedecendo as leis da pátria. Sim. E as leis de Deus, né? Se a gente consegue obedecer a essas duas leis, eu acho que a gente, né, fica perdoado de uma grande fatia dos outros pequenos pecados, né? Eles levam muito a sério isso, e a gente vê a preocupação do jovem em realmente cumprir os princípios do escotismo. Agora eu vou perguntar ao Daniel. E você, Daniel, você foi escoteiro? Fui. Eu fui escoteiro lá pelos anos de 1980, né? A gente não confessa a idade, mas... Precisa fazer as contas, né? Só fazer as contas, né? Eu fui escoteiro durante 2 anos e meio na minha juventude. Depois me afastei do movimento e voltei agora para contribuir com aquilo que eu ganhei na minha juventude, né? Então, hoje eu estou aqui para poder retribuir aquilo que eu já ganhei. E o que te levou para esse voluntariado? Servir o próximo.
Né? Na verdade, eu acredito muito nos princípios do movimento escoteiro. Na verdade, o movimento escoteiro é um movimento educacional, fora do processo escolar. Sim. Né? Que a gente tem como objetivo final entregar à sociedade um jovem que seja capaz de questionar, de pensar, né? Que não seja mais um na boiada. Né? Então, o método escoteiro ele é um método que leva o jovem a esse comprometimento com a sociedade que ele vive, para fazer o melhor possível, que é o lema dos lobinhos, né? Ou estar sempre alerta para que a gente possa praticar esse bem dentro da sociedade. Então, o movimento escoteiro ele forma o jovem nesse sentido, ele traz o jovem à sua responsabilidade. Né? E, para fazer parte, as pessoas, você disse que pode ser até 21 anos? Até 100 anos. Até 100 anos, porque quem quiser pode ir lá colaborar também, né? Mas os jovens entram com 6 anos e meio, e então a qualquer faixa etária, ele não precisa, se ele quiser entrar com 20, com 18, ele pode. Não necessariamente ele tem que percorrer todo esse processo, não. Até 21 anos, são 4 faixas etárias, cada faixa etária trabalha um momento de desenvolvimento do jovem, e você pode entrar a qualquer idade. Você pode entrar com 20 anos, você pode entrar com 12, você pode entrar com 15. E esse entrar, Marcelo, significa o quê? Frequentar as reuniões no sábado? Frequentar as reuniões. São as reuniões? As reuniões são todos os sábados, a partir de 2:30 da tarde até as 5 horas da tarde. E, nesse período, são desenvolvidas várias atividades, jogos, projetos com as crianças, cada um dentro da sua faixa etária. E esse Marcelo estava dizendo que essas atividades acontecem no Quitandinha. Isso, no prédio da FAETEC, ao lado do LNCC. Então, as pessoas podem ir procurar direto? Podem ou tem procurar. Algum site, página? Nós temos a página do Facebook, mas basta que a pessoa compareça lá, a criança com o responsável, porque é necessário que assine uma autorização para fazer as atividades. Tá, e essas atividades são esses jogos? Eles são esportivos? Como é que é essas atividades? Escreve um pouquinho melhor, já que a gente tem esse tempo. Quais são as atividades que eles fazem durante o ano, né? Tem as atividades do sábado. São várias atividades. Mas eles têm outras. Tem outras atividades. Na verdade, o movimento escoteiro ele tem uma programação mundial, nacional e estadual. E todo início de ano a gente faz a programação. As atividades geralmente são aos sábados, né? Mas, em determinados momentos do ano, a gente tem atividades regionais, que a gente se desloca para o Rio de Janeiro, tem encontros nacionais, internacionais, alguns dos nossos jovens também participam, em que eles se reúnem com escoteiros de todos os lugares do mundo. E agora vamos partir para outro caminho dessa conversa, né? Nós estávamos conversando sobre a juventude hoje, né? Marcela também é mãe, também sou, Daniel também é pai. E a gente está vendo aí, né, uma modificação nesse contato da juventude com seus pais, com a sua família, com a sociedade. E por isso eu valorizo tanto essas oportunidades que essas pessoas têm de interagir com seus iguais, semelhantes, né? Porque não são iguais. Mas com essa atitude de respeito, de coletividade, de dividir, saber repartir uma atividade, assumir compromissos dentro dessas atividades propostas, né? Vocês, como pais, vocês sentem essa necessidade nos outros pais que vocês conhecem, nas nossas famílias, né? Essa modificação dessa formação que nós tivemos a oportunidade de ter quando éramos também jovens, né? Eu sinto assim, uma diferença enorme de como era a minha relação com os meus pais, a minha, dos meus irmãos, e agora assistindo a relação, né, do meu filho, ou dos amigos, ou dos nossos parentes, né, com os adultos em si. Inclusive, essa coisa do respeito do lobo, né, chefe, né, porque eu vejo aí o país tão tomado de
jovens que querem promover tantas modificações, mas, no entanto, não arrumam sua própria cama, não assumem seus próprios deveres, não frequentam a sua própria aula. Eu nunca precisei que meus pais falassem, tem que ir na prova hoje, não. De jeito nenhum eu precisava disso, né? E que arrumasse minha roupa. E a gente já tinha, desde cedo, aquela vontade de ser autônomo, de trabalhar, de ganhar o seu próprio dinheiro, de viajar sozinho. E eu vejo hoje os jovens aí, jovens adultos, né, de 18, 19 anos, que jamais poderiam morar sozinhos, né, que não conseguem cuidar do próprio quarto, mas, no entanto, acham que podem modificar o país, né, em várias lutas políticas, mas quando não assumem aquela própria fatia, né, da sua autonomia. E aí eu quero perguntar para vocês, como pais agora, né, o que é que vocês acham disso tudo? Pois é, eu acho que esse aqui é o problema. A independência do jovem começa em pequenas coisas. Senão a gente acaba criando um jovem arrogante, né? Que ele não sabe a dificuldade que é arrumar uma cama. E, às vezes, você tem uma empregada e você não tem o respeito pelo que ela faz. Então, eu acho que o importante de você... O movimento escoteiro, ele começa a trabalhar o jovem, assim, os lobinhos são incentivados a fazer os pequenos serviços de casa. Eu acho que, hoje em dia, a tecnologia tem afastado as famílias, né? Os jovens, na maioria das vezes, são filhos únicos, não têm a oportunidade de conviver, ficam presos à tecnologia, não têm a oportunidade de viver novas experiências, novos desafios. E chega uma idade que eles, da natureza do jovem buscar desafios. E, se a gente não proporciona esses desafios para eles, eles vão buscar nas piores coisas possíveis. E isso eu vejo como mãe no movimento escoteiro. Eu conheço as pessoas que estão desafiando o meu filho e eu conheço os projetos nos quais ele está sendo desafiado. E eu, como mãe, foi uma ferramenta fantástica para eu aprender a lidar com ele, porque eu só tenho um. E, quando eu sou voluntária, eu conheço várias realidades, né? E eu vejo em casa como meu filho se desenvolveu para melhor, como um bom ser humano, de respeito aos outros, de solidariedade, de se comover com as coisas que acontecem e de estar conectado com a realidade. Porque eu acho que esse mundo pequeno que as pessoas estão vivendo, criando personagens no Facebook, eles acabam não tendo contato com a realidade. Fala, pra, Daniel. Só porque, para complementar, né, que é uma coisa muito interessante, né, o processo que o movimento escoteiro, como é que isso se dá dentro do movimento escoteiro, né? Na verdade, o jovem, ele não percebe que esse processo está acontecendo, né? Quando você... uma das coisas do movimento escoteiro é aprender fazendo, né? Ou seja, a atitude dele é que vai mudar o comportamento dele. Como é que funciona o movimento escoteiro, para vocês terem uma ideia? Na verdade, existe um negócio chamado, uma entidade lá chamada Patrulha, onde se reúnem nessa patrulha de 5 a 8 jovens. E nessa patrulha, ele tem um monitor, que vamos colocar que seria o chefe, e tem um submonitor. E dentro da patrulha você tem algumas subdivisões. Por exemplo, a pessoa que vai ficar responsável pela cozinha, a pessoa que vai ficar responsável pelo almoxarifado, o que vai ficar responsável para colher a lenha no acampamento. Então, essas divisões, ela é feita dentro deles, e lá eles vão começar a testar a questão de liderança, a questão de arrumar a sua barraca, a questão de arrumar o seu acampamento, o seu local onde está acampando, fazer a sua cozinha. E lá, nesse momento, ele não tem nem mãe, nem pai, né? Ele está lá como um ser autônomo, que está lá para desenvolver uma atividade que, para ele, parece recreativa, né? Só brincadeiras, não sei o quê, mas tudo isso leva a questão de desenvolver exatamente essa independência que a gente acha que é importante para o jovem. E aí, lá, ele vai entender. O monitor, ele não é um chefe, ele é um monitor. Monitor é aquele que orienta. Então, ele está lá para orientar os outros da patrulha. E ele é eleito democraticamente. E ele pode deixar de ser monitor amanhã, se a patrulha assim o decidir. Uhum. Então, é um processo que tem a ver com a nossa sociedade. Quer dizer, discute política, discute cidadania, discute exatamente tudo. Mas não discutir... Mas não se fala o nome, não precisa de teoria, é prática. Né? É prática. Eles vão discutir. Existe um negócio chamado corte de honra.
O que é corte de honra? É a junção dos monitores de várias patrulhas, que são, não é uma única patrulha, tem 4, 5 patrulhas. E aí essas patrulhas, os monitores de cada patrulha se reúnem e vão discutir qual é a programação que eles querem para aquele ano. E já trouxeram da sua patrulha, levam para uma corte de honra e lá eles decidem. Quer dizer, então, é um processo democrático, é uma discussão democrática, é uma prática para a política que a gente quer diferente para o nosso país, né, em que o cidadão lá ele entende que ele tem que participar. Ele não pode ficar quieto, porque senão o outro decide por ele. E aí ele vai entender, quando chegar no acampamento, ele queria arroz com feijão e carne, e vai chegar lá, tem macarrão. Mas ele também não falou, né? Entendeu? Então, é um processo, né? Então, todos os jogos, todos os acampamentos, tudo que faz tem um processo pedagógico por trás disso, né? Aí eu vou falar com o chefe de sessão. Cada sessão tem um chefe, né? Eu sou do ramo que vai de 18 a 21 anos, sou mestre pioneiro. Existe o chefe de sessão, tanto da sênior quanto da escoteiro. Do escoteiro, né? E existe da alcateia, que é aquela. Então, essas pessoas elas vão fazer uma programação pedagógica voltada para esse desenvolvimento do jovem. Então, que a gente fala, né? É esfuziante, né? Você fica... não adianta, você entrou, é como se fosse uma cachaça. Cada vez que você entra, você vai estar sempre falando, mas eu não sei nada de pedagogia, eu não sei, não precisa se preocupar. O movimento escoteiro ele tem cursos que a gente vai fazendo ao longo do período que a gente está, a gente entra como assistente para ajudar outra pessoa, e aí a gente vai aprendendo esse processo. Quando você menos percebe, você já fez curso 1, curso 2, curso 3, curso 4, e já está com vontade de fazer o 5º, o 6º, porque é muito gostoso. E a qualidade dos cursos é excelente também, né? Esses cursos são aonde? São no Rio, às vezes Juiz de Fora, depende de onde abre os cursos. E todos dados pela UEB, que existe, que ela falou, existe uma União dos Escoteiros do Brasil. Sim. Então, existe uma central no Rio de Janeiro, que é a União dos Escoteiros do Brasil, Rio de Janeiro, e ela organiza os cursos e vai fazendo os cursos para formação para cada nível. O programa é padronizado. E como é que é feita essa divulgação? Essas pessoas que estão lá, esses jovens, a maioria é filho de escoteiro? Como é que é isso? Olha, meu filho na sala dele, eles se apaixonam pelo movimento e eles querem levar o melhor amigo. Né? E nós, adultos, é impossível não se apaixonar pelo movimento. Então, o bem que fizeram meu filho, eu quero proporcionar a outros. É por isso que a gente está lá. E, Marcela, é uma representatividade grande de meninas escoteiras? Ou você acha que ainda os meninos é que acabam sendo escoteiros? Não, olha, em 2012, quando eu entrei, a gente tinha uma dificuldade porque a gente tinha poucas chefes mulheres, né? Sim. Então, a gente sentia que os pais tinham um pouco de preocupação de deixar as meninas fazerem atividade. Uhum. E, à medida que a gente foi ganhando voluntárias, o número de meninas aumentou demais. A gente chegou até acampamento de ter uma menina. E agora, no sábado, a gente está indo para a Ilha Grande com uma turma e a maioria é menina. Ah, que legal, né? Aí vamos voltar àquele papo, já que aqui é um programa que a gente vai discutir um pouco de tudo, né? Mas eu sempre achei, sempre gostei de cozinhar. Desde pequeno, com 9 anos, eu aprendi a cozinhar. Conto essa experiência porque a meu avô saía de outro bairro para ir jantar comigo. Porque eu não sabia cozinhar, eu pegava da minha mãe, ela comprou um jogo de panelinhas pequenas, eu esquentava aquela comida, né? Mas tinha que ser nas minhas panelinhas, né? Então, eu aprendi a cozinhar. Na minha casa, os homens cozinham, meu pai cozinhava, meus irmãos, meu filho gosta de cozinhar. E, no entanto, eu encontro com pessoas da minha família, não, mas eu não criei a minha filha para ficar na cozinha. Tem outras profissões, eu também tenho outras profissões, mas todos os dias eu vou comer na minha vida, né? Espero, né, que a gente possa comer, né, ter esse prazer de exercitar, né, isso que é tão gostoso, que é saborear um alimento. Bem feito, melhor ainda, né? Então, isso é uma coisa vital. Por que as pessoas, né, afastam esse tipo de conhecimento, né, que eu vejo que lá vocês acabam tendo que distribuir entre as pessoas e que são tão vitais no desenvolvimento de um ser humano? Porque todo mundo tem que viver num lugar
lugar limpo, né? Tem que fazer uma comida, tem que se alimentar bem. E nada é menor, né? Não tem atividade menor. E eu acho que quando vocês distribuem essas tarefas, todo mundo começa a compreender que a tarefa do outro é tão importante quanto, né, daquele que a gente poderia julgar que fosse uma tarefa superior. E esse respeito é que é importante, né, Marcela? É, o engraçado é que eu acho que os pais às vezes menosprezam a capacidade dos filhos. É, alguns pais ficam impressionados que os filhos não fazem nada em casa, e lá no movimento escoteiro eles aprendem a cozinhar, porque se eles não aprenderem a cozinhar, eles vão comer uma comida horrorosa no acampamento. Pois é, melhor para saber. Então, né? Isso vai desafiando eles, e depois os pais se surpreendem com o desenvolvimento, porque, na verdade, eles são capazes de fazer tudo. É, não é dado a eles a oportunidade ou a confiança de que eles podem, e é isso que acontece no movimento escoteiro. Eles criam as normas deles, eles tomam conta um dos outros, sempre com o apoio e a orientação dos adultos, mas todo o trabalho é desenvolvido por eles mesmos, né? Eles é que escolhem os jogos deles, eles é que fazem a programação, que tipo de atividade que eles gostam, e a gente só vai orientando eles, mas eles têm total capacidade, e é isso que a gente demonstra para eles, que eles podem. E essa manutenção desses projetos é feita cotizados? Cada um participa financeiramente um pouquinho? É. O movimento escoteiro, ele não tem fins lucrativos, a gente não tem apoio de nenhuma instituição. O que a gente faz? A gente cobra uma pequena mensalidade de quem pode pagar. No caso, atualmente, a gente cobra R$ 25,00 para despesa de material. Quem não pode pagar, a gente dá sempre um jeito, porque, na verdade, o nosso objetivo é que todas as crianças tenham a mesma oportunidade. E a gente faz rifa, tem acampamento, a gente precisa arrecadar, a gente faz rifa, vende para ti, para a gente poder manter o movimento. E qual é, assim, vocês acham que desse público-alvo que vocês recebem, né? Vocês recebem muitos tímidos, pessoas que têm problemas para se relacionar em grupo, porque a gente está convivendo com uma sociedade cada vez mais, né? Como você disse, os filhos são únicos na maioria dos lares, né? Então, as pessoas não estão e ficam nos seus computadores, lidam mais com o virtual do que com o pessoal, né? E vocês acham que isso ajuda, né, nessa sociabilização? Vocês lidam com algum caso de pessoas que têm essa dificuldade de se relacionar, dificuldade de ter essa autonomia, que nunca saíram para dormir fora de casa, e aí chega lá, o pai tem que aprender, a mãe tem que aprender isso, que às vezes não se praticou? Já. A gente tem feito muito acantonamento agora lá no grupo, e a gente tem visto crianças que nunca tinham dormido fora e que agora, sem dificuldade nenhuma. A gente não vê dificuldade na criança. Nós é que colocamos os preconceitos neles. Mas, às vezes, a dificuldade está nos pais, né? Sim, a insegurança dos pais. A superproteção. Fala um pouquinho, Daniel. Não, exatamente. O problema não é a criança, né? Na verdade, o problema são os adultos, né? Não falar nem só os pais, mas são os adultos, né? A gente menospreza a capacidade que a criança tem de fazer muitas coisas, e a gente acaba fazendo por elas, né? E essa questão da tecnologia é um problema, né? É um problema que está em todas as casas, né? Antes era a questão da televisão, né, que era o problema de todas as casas. Hoje é a tela do computador. Está jogando lá CS, né, matando o outro. Sei como é que é lá em casa. Né? Matando um ao outro o tempo inteiro. Se fala pelo videogame? Se fala pelo videogame. Na verdade, o presencial, o toque, né? a guerra, né? o brincar, né? Que era o que a gente fazia na nossa época. Né? A gente ia para a rua para jogar vôlei, né? Jogar futebol, conversar. Né? Brigar. Né? Mas a gente fazia isso tudo pessoalmente. Né? Então, o movimento escoteiro é uma oportunidade. Quando o jovem vai para lá, é impressionante, como eles ficam assim, caramba, que coisa legal, e não quer sair, porque eles vão fazer coisas que a gente fazia normalmente, né? Acampar. Que era tão natural, né? Exatamente. Cara, eu sempre acampei com meus pais. A gente ia para a praia acampar, a gente vivia acampando. Isso é uma coisa que eu fazia naturalmente. Isso, para mim, não era nada de novidade. Andar no mato, eu sempre andei.
Né? Eu sempre levei meus filhos para andar no mato comigo, meus filhos para acamparem comigo. Então, é uma outra vida. É uma outra vida que a pessoa pode ter além da tela. Né? E ela percebe isso. Assim, e o prazer que ela tem com isso é o seguinte: quando você bota o jovem para caminhar, que a gente chega no topo de uma montanha, cara, a alegria deles é imensa por ele ter conseguido. Superação. Superação. Né? Dele poder, é como a Marcela falou, né? Eu lembro de um acampamento que eu fiz quando eu era jovem, em que uma das. Que a gente tem várias provas, que um negócio chamado de especialidade, que o jovem pode tirar se ele tiver interesse. Por exemplo, tem de cozinha, tem de aeromodelismo, tem de coleção, tem de capoeira, tem de judô, primeiros socorros. Tem várias especialidades que o jovem pode tirar. O que é especialidade? É um assunto que o jovem tem interesse e ele vai apresentar para o chefe dele, para o grupo, que ele é capaz de fazer aquele tipo de coisa. Então, ele vai estudar para se preparar para fazer aquilo. Então, teve um acampamento que um jovem tinha que fazer, a gente estava falando de comida, ele tinha que fazer... Ele tinha que cozinhar, preparar um prato para poder ser aprovado nessa especialidade, que era a especialidade de cozinha. Só que a mãe dele nunca deixou ele cozinhar. E era de uma família que tinha uma condição de vida melhor. Então, ele nunca cozinhou. A mãe dele também não cozinhava. Quem cozinhava eram os empregados. E aí ele tinha que fazer essa especialidade, porque ele queria conquistar isso, queria aprender. E aí ele foi perguntar para a empregada como é que ele preparava, porque ele ia fazer uma macarronada no acampamento. Perguntou: como é que eu faço a macarronada? Ela explicou tudo, explicou como fazia, não sei o quê. Falou: olha, para tirar a acidez da massa de tomate, você pega e coloca um pouquinho de açúcar, que quebra a acidez. Beleza. Foi ele todo pomposo para fazer, confiante para fazer a tal da macarronada no acampamento. Só que cozinhar com fogo e lenha, na lenha, é muito diferente de cozinhar no fogão. É outra nem história. Nem eu acho que sei cozinhar. É outra história. E foi ele lá preparar o prato dele que ele ia fazer de macarronada. Preparou, como todos sabemos, depois que você ferve o macarrão, você lava o macarrão para tirar a gosma do macarrão. Ele não fez. E a empregada falou com ele que era uma pitada de açúcar. Ele botou 3 colheres de açúcar. Ficou doce, né? Nós comemos um doce de macarrão grudado. Né? Mas, cara, é exatamente prazer, isso. Né? É um prazer, é aprender. Ele nunca mais errou. Né? Essa é uma forma, exatamente essa é a forma que o movimento lida com esse aprendizado, entendeu? E deixa eu perguntar, a gente está em uma sociedade ligada, né? Na tecnologia o tempo inteiro na rede. As pessoas chegam lá e conseguem se desprender dos celulares, os jovens. Como é que é estar lidando com isso nessa sociedade? Olha só, a prova disso é que, no acampamento, as mães ficam desesperadas porque os filhos não respondem ao celular, eles nem sabem onde os celulares estão. Eles entram naquele mundo e aquele mundo é encantador e eles nem dormem. Chegam em casa mortos de cansados e os pais preocupados porque eles ligam e ninguém responde. Mas isso também, né? Eu até consigo, como mãe também, né? E compreender um pouco. A gente está numa sociedade tão violenta, né? Porque essa degradação dos valores, a gente não pode, não confia mais nem nos amigos, né? Dos filhos, né? Com quem que se deixa, com os empregados, com parentes, né? Tá tudo tão conturbado que a gente acaba entendendo essa necessidade que a gente tem de estar o tempo inteiro, né? Conectado, até os pais, né? Comeu, dormiu, jantou, não sei o que, a gente pelo menos, né? Essa é a parte boa da tecnologia, né? Mas o que acontece, né? Esse aqui é o lance do movimento escoteiro, né? Tudo é preparado com antecedência e com brevidade. Na verdade, a gente é treinado, os adultos são treinados para isso. Então, por exemplo, a gente vai fazer uma caminhada. A gente tem o que chamamos de visita técnica. Né? Antes de fazer qualquer caminhada com o jovem, o adulto vai antes para poder verificar os riscos, se é perigoso ou não, quais equipamentos de segurança tem que ter, o que precisa, a distância que tem o socorro para poder, caso alguém se machucar. Então, existe todo um preparo para que, quando acontece o acampamento, ou quando acontece uma caminhada, ou quando acontece um acantonamento, qualquer coisa que aconteça, a gente já fez todo o levantamento ao redor ligado à questão de segurança. Então, quando um jovem vai acampar, e é claro, no primeiro, um pai de primeira viagem ainda demora um pouco para compreender isso, mas... Por isso, a gente tem autorização para acampamento, a gente tem uma ficha médica do jovem,
né, para saber se ele toma remédio, qual remédio que toma, qual é o processo alérgico que ele tem ou não. Então, a gente tem toda uma preocupação com aquele jovem. Então, quando o jovem vai acampar, o pai viaja, lógico, vai querer entrar em contato, não sei o quê. Mas, depois, ele vai perceber que o jovem está num ambiente seguro, porque é um ambiente seguro. Ali é o local onde ele vai poder experimentar tudo o que ele precisa de experimentar em termos de aventura, de conhecimento e com plena certeza de que nada vai acontecer, porque todo o trabalho anterior de preparo ele é feito. E nós temos adultos preparados para primeiros socorros, adultos preparados para poder... Inclusive jovens preparados para primeiros socorros. O filho dela fez agora o curso da Cruz Vermelha, né? Então, ele é socorrista, ele está preparado para poder... Com 16 anos já. Com 16 anos. Com 16 anos, já prestou socorro a um baleado. Poxa. Uma vítima de bala. Nossa. Vou só fazer um aspas. Existem esses cursos em Petrópolis? Da Cruz Vermelha, sim. Sim, ainda existe? Sim, mas é só para maiores de 18. Sim, eles então abrem exceção para escoteiro. Está vendo, gente, como é que é bom ser escoteiro? Mas prossegue, Daniel. Então, quando a gente vai fazer um acampamento, toda essa coisa está preparada, né? E aí, é o que a Marcela falou, na verdade, e é isso que é legal, o jovem não percebe isso tudo, né? Para ele, nada aconteceu. É que eu falo, quando entra com os 18 a 20 anos, isso muda um pouco. Como eles já estão adultos, já estão virando adultos, eles começam a participar do processo de preparo desses acampamentos, porque eles já estão tomando o que a gente chama de tomar a canoa e remar a própria canoa. Então, eles já vão começar a trabalhar esse processo, porque eles já são adultos. Mas o jovem anterior a essa faixa etária, ele nem sabe que a gente teve toda essa preocupação, que a gente foi lá, levantou, visitou, viu o que, que são... Ele nem sabe que a gente fez isso. Quando ele chega, ele acha que, surgiu do nada. É. Mas não é verdade, né? Está adentrando desconhecido, né? Está adentrando desconhecido. Daí, cara, o celular para ele não dá nem tempo, porque ele tem jogos, ele tem almoço. Tem que fazer preparar, comida, tem que limpar. Tem que armar o acampamento. Aí tem inspeção para ver se as roupas estão dobradas, se a barraca está limpa. Tem um monte de coisa que acontece, é tanta atividade durante o dia. Tem um negócio muito legal chamado fogo de conselho, que é uma fogueira que a gente faz com uma roda, em que ali a gente canta música escoteira, apresenta esquetes. Então, quando chega o final do dia, cara, eu tô cansado, dorme. No dia seguinte já acorda, atividade de novo. Ele nem sabe onde está o celular nesse sentido. Ele não consegue, porque ele tem coisa para fazer. Não tem interesse no celular? Não tem. Tem coisa mais interessante acontecendo, entendeu? Ô, Marcelo, o Daniel ele disse que ele já foi escoteiro, que ele acampava com o filho, com o pai, com todo mundo. Você também era uma pessoa assim, antes dos escoteiros? Eu descobri que eu sempre fui escoteira. Eu não conhecia o escoteiro. Não, eu não conhecia, mas sempre gostei muito do contato com a natureza e eu faço tudo isso como voluntário. Mas você fazia antes? Só não, pra gente assistir. Não, assim, não fazia antes. Não precisa você ter nascido com esse dom. Não, não, não. Você pode ir para lá aprender também, né? Mesmo um adulto, né? Isso é que é legal, né? Que a Marcela está falando. Todos os pais que se voluntariam para começar a ajudar o movimento escoteiro, eles percebem um outro universo também. É porque entendeu? Às vezes não está na nossa promessa, vida, Marcela... né? Não é porque a gente não gosta, é porque a gente exatamente, não teve oportunidade. A gente não encontrou. Não foi da nossa vida, exatamente, da nossa por exemplo, família, o Nelson, né? Só para vocês entenderem um pouco, né? Nós estamos uniformizados, né? Isso. É do padrão da UEB. Né, que é o padrão do movimento escoteiro. Todos escoteiro. Os escoteiros do Brasil têm esse uniforme. Esse mesmo uniforme. Os jovens, a cor é azul, e o adulto, né, é a cor verde. Então, é fácil identificar quando é jovem e quando é adulto. A gente tem um lenço, né, que é isso aqui, é o que identifica os grupos escoteiros. E, por sinal, aqui em Petrópolis nós temos mais dois grupos escoteiros, além do nosso grupo. Nosso grupo é o João 23. Né? É um grupo que tem 50 anos de história na cidade. Ele foi fundado dentro do Sagrado, ele começou no Sagrado Coração de Jesus ali, pelos franciscanos, com o ramo de 18 a 21 anos de idade. Depois eles expandiram e abriram, e o nosso grupo fez, há um ano e meio atrás, 50 anos de existência em Petrópolis. E nós temos mais dois grupos novos em Petrópolis também. Eles estão com um ano e pouco de vida. Um atua em Cascatinha e o outro lá em Correias. Mas o que identifica os grupos no Brasil todo é o lenço. Cada grupo tem um lenço de cor diferente. O nosso é azul com amarelo, o de Cascatinha
Ele azul é... com vermelho, azul com vermelho. Azul com vermelho também, mas é um outro azul, né? E tem o de Correias, que é verde, e aí cada grupo vai criando o seu lenço. E aí, e esse lenço é ganho na promessa. Só quem usa o lenço, né, junto com esse símbolo aqui, eu não sei se estão dando para ver, junto com esse símbolo, que é o, quem fez promessa. O que é a promessa? A promessa é o momento que você vai dizer assim, eu vou ser escoteiro, eu quero ser escoteiro. Então... Eu vou seguir as normas, vou seguir a lei. Porque primeiro pode ir participando até você se sentir... Com vontade com de vontade fazer a promessa. Com vontade de agora eu vou prometer. Eu quero fazer minha promessa. Até então, você não, ninguém é obrigado a fazer a promessa. Né? A promessa é um momento solene em que você, assim, eu vou assumir isso para a minha vida. É um compromisso. É um compromisso. E aí a gente fala o seguinte, uma vez escoteiro, sempre escoteiro. Né? E aí, pela história, a gente teve vários escoteiros. Tiveram 11 astronautas que foram escoteiros. Poxa. É. Só para vocês terem uma ideia. Rainha Elizabeth. Rainha Elizabeth foi escoteira. Ah, que lindo. Né? Tem um monte de gente. Aqui no Brasil, o vice do Lula, o José de Alencar. Fernando Henrique Cardoso. Fernando Henrique Cardoso. Foram escoteiros. Quer dizer, então, Bill Gates foi escoteiro. Poxa, então, Bill Gates, tem... é. Madonna foi escoteira. Então, a gente tem bastante pessoas assim, influentes na sociedade que também foram escoteiras. E aí você assume essa coisa. Então, toda vez que você vê uma pessoa com lenço, né? Você fala, aquele cara é escoteiro. É onde você vai. Eu fiz uma travessia, não com um grupo escoteiro, sozinho, fui com lenço. E aí eu falei, você é escoteiro. E por que você foi com lenço nesse momento? É um orgulho, assim? É, exatamente. Na verdade, eu não fiz a caminhada coisa, mas eu fui junto e levei para poder tirar foto da caminhada, que é uma coisa que é um momento de você divulgar. Sim. É uma forma de você divulgar. E fazer, ah, é igual estar com a camisa do seu clube. Seu país, em outro país. Exatamente. Né? É mais ou menos isso. E aí isso é uma identificação. O cara vai, ele está de lenço. Ah, é um escoteiro. Então a gente já sabe que tem um movimento e que as pessoas são identificadas. Isso é uma identificação. Mesmo sem uniforme. Eu, estando com lenço, eu sei que, aquele rapaz é um escoteiro. E um escoteiro nunca está sozinho em nenhum lugar do mundo. Onde a gente encontra um escoteiro, é uma festa, independente do lugar que você esteja. Vocês já tiveram essa oportunidade de estar em outro lugar, de já. Se identificar? E até receber escoteiros de outros lugares também. Né? Aqui também? Aqui também. E como é que são esses intercâmbios? É, na verdade, é o seguinte, né? Vou contar um pouco da questão. Né? O intercâmbio, na verdade, a gente tem... como a Marcela falou, algumas atividades. Por exemplo, o último, vou falar uma palavra, jamboree, que vocês não conhecem, mas jamboree é uma reunião de vários escoteiros no mesmo lugar e de vários locais. Existem um jamboree internacional e existe um jamboree nacional, que é o momento que você reúne os escoteiros do Brasil inteiro no mesmo lugar. E há um ano atrás foi o jamboree internacional e foi no Japão. Para você ter ideia, tiveram mais de... foram 3 mil jovens, eu acho. Nossa. Se não me engano, o número foi esse, no Japão. Reunidos todos no mesmo lugar, falando línguas mais diversas possíveis. Né? E aí, quando termina essa reunião, que eles estão todos acantonados, às vezes o jovem quer prolongar um pouco mais dele, da estada no país. O que acontece normalmente é que as famílias dos escoteiros de lá acolhem esse jovem para ele poder continuar no mesmo tempo. É, a gente agora, em dezembro, vai ter o Interamericano, que é o Jancam do Equador. O meu filho vai participar, vai embarcar no dia 25 de dezembro para o Equador e vai ser recepcionado por uma família lá, que já foi, dois dos jovens foram escoteiros do nosso grupo. E ele vai ficar 15 dias no Equador convivendo com os irmãos escoteiros de todas as Américas. Poxa, que legal, né? São várias experiências, né? Estava comentando com a Marcela que eu conheço alguns ex-escoteiros aqui, como o Daniel diz, eternamente escoteiros, né? Que são jovens que agora já estão formados na universidade, né? Alguns já são encaminhados na sua vida, mas eles têm esse muito orgulho desses momentos, né? Então, eu vi várias fotos dessas pessoas que agora eu conheço como adultos, né? Conheci também quando eram crianças, mas não sabia que eram escoteiros. Como Elis Bondinho, Cadu Mouster, filho da Heloísa, o Vitor, né? Que agora é músico. Enfim, eles têm fotos em conjunto e já viajaram, inclusive, com esses intercâmbios, né? Então, sim, oportunidade de enriquecimento cultural também, né? E a troca, né? Quando você vai para um acampamento desse, você está com jovens de outros lugares e você vai trocar com eles experiência. No Brasil, a gente tem um jamboree nacional. O próximo agora vai ser em Barretos, né? O anterior foi em Natal. Quer dizer, lá, nesse momento, você junta um monte de jovens. Aqui no estado do Rio, a gente tem uma coisa chamada... Grande Jogo. Grande Jogo, que é um jogo que acontece no Aterro do Flamengo.
E lá também se reúne assim, 4 mil jovens no aterro do Flamengo, passam o dia inteiro trocando, fazendo uma competição, que no escoteiro a gente tem competições, mas a competição é diferente. Não existe primeiro, segundo, terceiro lugar. Isso não existe no movimento escoteiro. Na verdade, são graduações ouro, prata e bronze. E todo mundo pode ganhar ouro, ou pode ficar todo mundo em prata, ou pode ter uns prata, um ouro, mas, na verdade, a competição é consigo mesmo. O desafio é para você mesmo. Não é um desafio para você ser maior do que o outro. E, então, por causa disso, eles se ajudam. Durante a competição, eles estão um ajudando o outro para que o outro possa fazer o melhor também, tanto quanto ele, ensina para o outro o que ele não sabe. Então, é um momento diferente, é uma integração diferente. E troca, cara, se você pegar o Facebook dessas crianças, a maioria dos amigos são escoteiros. Porque eles começam, legal, a fazer, né? Eles começam a fazer amizade com um, aí tem amigo não sei aonde, aí começam a falar, aí usam a internet, né? E existe um que é o chamado Jamboree no ar, que pode ser ou tanto pelo rádio ou pela internet, que existe uma gincana no mundo inteiro, no mesmo dia que os jovens se reúnem na casa de alguém ou no seu próprio grupo, em que eles vão fazer tarefas iguais no mundo inteiro. Por exemplo, ah, temos que fazer uma coreografia imitando a Madonna. Aí o mundo inteiro faz... No Japão, nos Estados Unidos, na Austrália, a mesma coreografia, e postam e vão trocando essa experiência pela internet e também pelo rádio amador, que é uma outra modalidade. É, rádio amador é uma coisa que a gente quase nem ouve mais falar, existe. Existe. No nosso grupo tem. No nosso grupo tem, inclusive, uma estação lá. Eu posso até dizer que eu conheço pessoas que têm essa paixão, né, do rádio amadorismo e que participaram de grandes momentos, inclusive, de solidariedade em nossa cidade. Muitas soluções aí para várias tragédias que nós tivemos, enchentes, foram resolvidas com o Rádio Amador. Sim, o Rádio Amador, é isso que a gente sempre fala, né? O Rádio Amador na cidade é o seguinte: numa tragédia, cai poste, derruba fio, cai antena de celular, mas o rádio ele não vai continuar falando. Então, É uma coisa que a gente está trazendo. É um instrumento que o nosso grupo está começando a colocar em prática, né? A gente montou uma estação agora com a ajuda de um rádio amador. Alexandre Louro. Alexandre Louro, né? Que é o PY1, Bravo Tango, né? Para quem é rádio amador, vai entender. Tem várias siglazinhas, né? Eu também sei algumas. E ele está ajudando a gente a montar a estação nossa lá. Bom, o nosso grupo está aberto. Gente, vamos fazer os convites finais, que a gente falou 50 minutos, vamos terminar Caramba, o programa. Marcelo, faz aí suas considerações, convida as pessoas. Olha, eu convoco aos pais, eu desafio aos pais a levarem os seus filhos para o movimento escoteiro. Nós, em Petrópolis, mais uma vez, nós temos 3 grupos. Um em Cascatinha, que funciona na fazenda Samambaia. Um que funciona no Campo de Aventura Paraíso Açu e o nosso que funciona na FAETEC. E, para quem está em casa, aborrecido, não encontrando motivo para viver, entediado, vai conhecer também o movimento escoteiro, experimenta começar a viver de novo de uma forma diferente. Vamos parar de reclamar do país que a gente vive, do mundo que a gente vive, e vamos procurar fazer alguma coisa para modificar tudo também, e dar a oportunidade ao jovem de viver coisas novas. Vamos nós proporcionar aventuras e desafios para eles antes que outros meios façam isso. Verdade. Daniel. Não, minha presidente já falou tudo que precisava falar, e é isso. Vão, eu sempre falo isso para o pai. O pai fala, não sei se meu filho vai gostar. Eu falo assim, leva. Se ele ficar lá um dia, eu duvido que ele não queira voltar. Então, leva que você vai ver o resultado. Só para encerrar, eu só posso viajar para lugar que tem grupo escoteiro, porque o meu filho se recusa a não fazer a atividade semanal dele. Então, ele acaba fazendo em outros grupos. Muito legal. Hoje eu acho que a gente teve aí, né, um aprendizado de como a gente pode remodelar essa nossa relação com a juventude, com as pessoas, com a natureza, com os grupos, com o coletivo. De repente, a gente está aí tão solitário nesse mundo, né? Como diz aí a Marcelo, Daniel, sábado a gente está aí sem sentido para a nossa vida. É o sentido que a gente encontra, né? A gente pode estar conhecendo coisas novas. Nunca é tarde, né? Nunca, nunca é tarde. Isso aí. Então, vou agradecer a presença de todos aí na nossa telinha e a gente continua na semana que vem. Um beijo para vocês.